Recuperação notável do exército russo. Desde 2016, a atenção sobre a Rússia vem sendo redobrada, não especificamente devido à crise com a Ucrânia de 2014, que houve a anexação da Crimeia pelos russos, mas pelas ameaças advindas da Rússia à segurança mundial. Segundo relatórios divulgados em 2016 por analistas do Serviço Secreto Canadense, conhecidos como CSIs, o aumento do potencial militar russo é uma evidência de que a grande nação soviética está se preparando para uma guerra real e não para uma guerra híbrida, em que as atenções se concentram em conflitos diplomáticos e políticos, até mesmo cibernéticos. Nesse relatório de pouco mais de 100 páginas, que pode ser visto na íntegra na descrição do vídeo, não deixa claro contra quem o Kremlin pretende iniciar uma guerra e quais as consequências. Fato é que as duas grandes guerras tiveram uma conformação única e as consequências desses conflitos vieram com a Guerra Fria, que culminou com a degradação da União das Repúblicas Socialistas Soviéticas, surgindo assim a Federação Russa, que até o momento vem se recuperando do socialismo utópico que enrijeceu sua economia. É por esse motivo que a Rússia se torna uma nação bem investigada pelas potências que desde 2016 vem analisando seu comportamento perante o mundo. Como a Rússia perdeu sua grande influência regional, busca se tornar uma nação agressiva como forma de se proteger das grandes nações. Faz isso modernizando suas forças armadas a fim de restaurar o controle sobre a Europa Ocidental e principalmente se livrar das ameaças da Organização do Tratado do Atlântico Norte, a OTAN. Vale destacar ainda a sua influência no Oriente Médio, como na Síria, travando uma batalha no cabo de força com os norte-americanos. A previsão dos analistas canadenses foi precisa. O relatório divulgado nesta sexta-feira, dia 11 de maio, pelo Colégio de Defesa da OTAN, Diego Ruiz Palmer, um especialista da OTAN, afirmou que houve uma recuperação notável do exército russo, ao ponto que se torna o único na Europa a realizar manobras militares repentinas de até 60 mil militares. Destacou ainda que os russos acumularam experiência operacional com as missões na Síria, situação não vista por décadas no pós-Guerra Fria. A grande preparação tática nuclear estratégica vem interligada com novas tecnologias superiores aos disponíveis pela OTAN e até mesmo aos equipamentos americanos. Esse desenvolvimento russo é uma resposta ao avanço da OTAN pelo leste europeu, chegando a 100 km das fronteiras russas nos últimos anos. O uso de drones velozes, que conseguem se evadir de mísseis Patriots e até mesmo de F-16, bem como o desenvolvimento do Satã 2 e mísseis hipersônicos Avenger, já testado na Síria, e o poderoso Kinzhal amedronta as grandes potências. De certa forma, os russos sempre foram considerados inimigos declarados das grandes potências, e isso dificulta os debates diplomáticos entre as nações para chegarem a um consenso sobre crises e conflitos regionais no mundo.